dizer socorro. Hoje é o dia de unexpected, dramatically, eu não falo inglês. Dramatically moisturized urban vlog. Nossa! Urban vlog. É isso aí. Chique. Chegamos para onde? Estamos no Cristo. Porque eu não preciso nada, já tenho um iPhone. Para que é esse GoPro? Não precisa nada, tá tudo aqui. Na câmera frontal. 4K, só. Tudo tá aqui, não precisa nada. Vamos. Essa área aqui, ó. 10 de manhã, a gente já tem. Tu criando conteúdo. Tu já foste aqui? Não, essa é a primeira vez que eu estou aqui. Mas vai ter cara de surpresa. Ai, meu Deus. Ai, mas é. Nossa, cruz. Eu nem sei se dá para ouvir o áudio aqui. O vento tá tão forte. Não, tipo, eu estou tampando aqui. Ah, com mão. Mas, anyway. Olha essa. Dá para ver? Ah. Nossa, é tão confortável. Não precisa, tipo. Só telemóvel. Não precisa nada. Hã? Não quero nada. Este é um lugar sagrado. Cristo Rei. Cristiano Rei. Cristiano Rei, como minha mãe diz. Olha essa musiquinha. Deixa eu cair da passada. Tô. Vai, cara de uau. É gringa, é alto isso aqui. Vamos lá! 5 hours later. Ele vai sumir daqui a meia hora, acho. É. Normalmente em Lisboa, no Goiânia, some até 11. Não sei. São fazer 300 quilômetros. Por acaso, agora, nós vamos lá agora, por acaso, para ver como o Goiânia, que é muito bonito. Sucede já. Estou a tentar, mas ninguém me quer. Mas eu tentei. Boa, todo mundo tá com gente? Tá facão. Sai, meu Deus. Que putica. Walking mode, motherfucker. Ah, bom. Bom, aqui. Calma. Ai, fecha o olho, tô segurando. Tá balançado. É. Não abre. Vai comigo. Socorro. É. Tadinhos. Não. Já vai ver nada. Tá tudo indo com ele. Bom, maravilha. Vai com Deus. Ainda não dá para ver nada. Mas já vai. Olha, já vai sumir o nevoeiro. Olha lá o pontinho do ponto. Você consegue ver na câmera? Na câmera dá para ver. Nossa, mas aqui tá foda a ponte, gente. É. A galera tava preocupada sobre o nevoeiro, mas. Mais bonito. Ui. Olha. A gente, como sempre, sem time-lapse, sem nada. Já tá mudando. Já tá mudando. Vai mudar, tipo, cada... Socorro. O tempo todo. Isso é muito legal. Chegamos na hora certa.
putinha. É muito legal, velho. Chocada passada. Ai, velho. Acho que, eles deveriam trocar aqui essas pontinhas que parece prisão. Tipo, just not make it like this. Make it like. Hablo 300 línguas de novo. Olha isso aqui. É muito. E realmente muda a cara assim, mesmo, já mudou de novo. Tempo todo muda. E vai sumir agora. Bom, vamos fazer um circle. Bom, se quiser ficar, eu vou dar uma olhada para todos os lados. É. Eu não tenho vento hoje, engraçado. Tá incrível. Deveria, tipo... Mas deve ser coisa que tem na rua. É. Eu falei, não vai perder nada. Socializar. Cadê esse tubal? Não tem esse tubal, sumiu. Esse tubal. Nossa, o sol. Tá com alma aqui agora. É. I don't know what's going on. Daqui. Ah, é tão legal. Eu tô ligado o telefone. Não precisa nada. Vai no Jesus. Você filma tudo. Filma tudo. Jesus Cristo não morre. Não pode morrer. Ah, outra coisa. Olha, aqui tá escrito nas todas as línguas. Deixa eu ver se eles já retiraram o russo. Alibaba, Marhaba, em hebreu. Ó, Bog jest Lubov. Achei. Não retiraram. Gosto. O Deus é amor. Olha isso aqui. Essa aqui. Tu não pronuncias G forte. Quase pá. Tá mudando o tempo todo. Vou tentar fazer um time lapse aqui. Direito. Vem cá. Que putitica. Vem cá. Vai. Vamos te secar. Tu pode dar. Que putitica. Vem que alguém vai te matar aqui. Tá cansado. Tá cansado mesmo. Vem. Ó. Vem cá. Tchau. Aqui tá molhado, ela nunca vai secar. Ai, meu Deus. Ó, vamos no sol. A gente deixa ela no sol. No sol vai secar. Ou não. Vento mesmo. É só deixar ela aqui em cima. Olha! Ela vai? Não, ela tá aqui se secar. Ó. Oh. Vai de cá, Anatoly. Você não vai me morder in poison and I die in pain, não? Eu não sei o que é.
Parece uma aquela que, tipo, à noite. O que eu faço com ela? Não tem problema, procura Dimitri. Aqui em cima já. E se eu deixar ela? Se eu deixar ela aqui. Ó, oh, tenho aqui amiga, olha. Vai, ser prima tá aqui dormindo. Vai, vai. Não me deixa sair de... Olha, tu não queria... Ela quer. Ela não queria, agora é o melhor amigo, velho. Vai, a tua prima tá dormindo, vai. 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 Blyadi, não nesse dedo. É, eu gosto de ti também, mas vai. Até que pariu. Cuidado. Vai, deixa ela lá. Vai, tu consegue. Olha, ninguém gosta dos russos agora. Vai embora. Nossa senhora. Peraí. Ela é só. Ó, ó. Vai dormir lá, né? Tá secando. Fica quieta. Que... Calma. O que tá... Já foi. Ah! Olha, não sei o que fazer contigo. Acho que ela quer ir pro chão. Eu não sei o que, não importa aquilo aqui, eu não quero ela morrer. Vem cá. Eu já entendi. Vai viver conosco agora, a gente vai ver. Melhor amigo. Bom, eu não sei. Vamos lá, achamos uma casa, né? Vai. Não é que focar, né? Vai. Olha, isso. Foi. Tá gostoso. Pelo amor de Deus, fica aí. Pronto, home sweet home, bye. Aqui é muito bonito, muito bonito. Como que você... A vista, a nevoeiro, isso aqui é muito bonito. Como que você começou a falar, sabia que eu já liguei a câmera, meu Deus do céu. É um que a gente, blogueirinha. A gente já tá preparado, já coração. Treinando. Isso. Mercedes-Benz, yo. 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 Eita, esse zoom. Eita, essa prisão, meu Deus. Quem colocou isso? You're fired. Uau. Ah, tem coisinhas lá. Meu Deus, acho que eu nunca vi tão próximo isso tudo. Olha esse zoom de 2.5. Bom dia. My friend. Hello, my friend. Hello, my friend. Já encheu de gente. Tá cheio. Bom, vamos fazer mais um circle aqui. Dá um pouquinho. Que tá escrito que no dia 31 de março do ano de graça do Senhor 2007 foram inaugurados estes painéis de azulejo. Taram. Taram, tam, tam. É. Agora já... Isso é tudo ainda não. É, Google Maps. Deixa. Google Maps. Ah, desse lado tá... Ok. Calmada, tá tudo aqui. Agradeço. Há um movimento de apostolado, de oração aqui em Santuário de Cristo. O rei manifesta sua gratidão pelos 25 anos, meu Deus, dedicados à campanha de Angara. Meu Deus, me ajuda. Angara, Angiras, unsubscribe. Tá bom. Angariação de fundos para a construção deste movimento. Sem entusiasmo, eu. E empenho dos seus associados, esta obra não será possível. Não será possível. Tudo é possível. Mental statement. Muito mais.
Jesus. Ó, oh, aqui debaixo do banquinho, ó, dá para ver aqui. Nossa. É, tem muita coisa lá. Aqui não dá pra ver mesmo. Aham. Bom, viamos. Ó, oh, vem cá, a gente não fez isso. Eu não sei se dá pra ver. Vai dar pra ver alguma coisa? Bom, onde é aquele? Deixa eu ver a nossa amiguinha, se ela tá viva. Era aqui, não? Não, era pra esse. Cuidado, não bate cabeça, pelo amor de Deus. Tá aqui, não? Ó, tá aqui. Olha ela, tá descansando. Tchau, tchau, God bless you. Até a próxima. Mamando buraquinho. Meu Deus. Como sair desse lugar? Ai, os barquinhos. Como sair desse lugar? Ah. Tem uma lojinha aqui, né? Com coisinhas. Ok. This thing should acender à noite, eu acho. Acende. É. Ah, não é. Foca, por favor. Meu Deus. Essa coisa acende à noite. Meu Deus. Meu Deus, tanta coisa. Acho que eu nunca vi. There is more things that it used to be. Tipo, mochilas agora. Produtos, tem muito mais produtos. Lisboa! Nossa, que barão! É. Olha essa coisa fofa! Que bonito! A mãe gosta disso! Eu acho que legal que no iPhone, tipo, é do gravar assim e depois. Ah, eu quero, tipo. Olha esse barquinho! Olha esse barquinho! E eu falo, pam, toma! Pam, toma! E ele foca assim, rápido! É muito bom. Tipo no GoPro, you just have it all. Que marinho, essa botica na tolha, meu Deus do céu. O que se passa? Oh, castelo. Deixa eu fazer um close que a gente quer ver. 29 euros. Ah, tem aqui capela também. Ninguém te ama como eu. Nobody loves you like me. For my subscribers, nobody loves you like me. Informações aqui em português, em inglês, que se passa, francês, bonjour, italiano, espanhol. Ah, tem gente aqui, ok, lindo. Parece diminuir o okay, eu esqueci o que eu ia falar. Ah, a escada diminui, meu Deus, não bate aqui com a cabeça. Lanchare me cantare. Tranquilo, tem elevador. Tem lá o amor e tem elevador. Ou não.
Obrigado. Ó, somos primeiros. Ui! É uma skill falar com a câmera. Ui! Nessa escadinha. É. Gente, tava aqui em algum lugar. Vamos lá. Let's go. É. Nossa, olha até fila. Valeu a pena chegar aqui primeiro. Jesus Cristo. Olha quanto gente. Eu sou um low cost vlogger. Cuidado aqui com os canos. Mas eu low cost vlogger, tudo com um iPhone. Não tem nada mais. Nossa, questão de... O quê? Meia hora, olha o tanto que encheu aqui. E foi legal. Sabe onde você tava? Onde eu tô? Esse elevador é muito rápido. Desculpa. É para fazer dramatic moment. É. Você quer drama? Toma. Toma, drama. Drama tá por todos os lados. Извините. Mas quem nos assiste já tá acostumado. Que o prédio é bonito. Ai, meu Deus. E que mais? Cruz. Vamos ver. Cruz Alta. Cruz Alta. Bom, vamos. Cadê o Cruz Baixa? O nevoeiro está voltando. E aqui temos essa senhora. O que? Do whatever the... Oh, gosto. Do whatever he tells you. Fate. Ah, é outra língua já. Do whatever he tells you. How should I understand that? Eu não sei. Mais cruz. E vista de barro. Ai, tão fofo. Ai, tão fofo. Bom, maravilha. Eu desliguei o vídeo sem querer. I'm sorry. É a vista. Ai, que puti de que. Maninho, que sapote. Ok. Chamei. Vamos lá. Vamos lá. É isso aí. Contração não dá pra ver nada. Anyway. Todo mundo vê a mesma coisa, meu Deus do céu. É. Mais cruz. Ai, tão confortável. Quem não grava no iPhone ainda, grava, por favor. Grava tudo. E o legal que OnlyFans. Socorro. Twitter. Já vai ter um vídeo também. E o legal é que não tem aquele restrição do É, não, tipo, ui! Toma. Esse é mato gostoso. Mostrar tudo. Depois desse vídeo psicopata, todo mundo vai, tipo, todos os 10 subscribers vai embora. Mãe, pelo menos tu não desiste. Fica aí, vai ficar tudo bem, vai ficar... a gente vai melhorar. Mais cruz. Do Evangelo Tarantantan. Ok. Vamos fazer os closes aqui. Ai, ai. Sarinho! Acredito. Olha esse close. Dá pra ver todo. Delfinos. Ah, iPhone, o que tu tá achando fazer? Meu Deus, essa qualidade. Ah! Isso. Passado, impactado. Mano, compra Mercedes Benz, por favor. A gente precisa 7K. Compra. Toma esse zoom. Bem-vindo em Lisboa. Olha, esse dia hoje parece
tão bêbado, porque desde de manhã, a energia que você quer. Energia que você quer. Tu me encaixa isso. Não come 40 horas nada. Não sei. Deus que sabe. Não sei nada. Palmeira. Banco. Chão. Sapato. Aprende português com gente. Mais uma vez. Na verdade, a gente anda 5, 6 passos aqui. E vê o prédio. Construção, né? Não parece tão alta, mas lá do pezinho mesmo, lá de cima, é alto pra caramba. É. Blog. Приехали. На пляж. Praia, caralho. Costa de Caparica. Acho eu. Olha isso tudo. Ela tá pensativa hoje. Tá pensativa toda. Gente. Apática. Anatoly. Malika. Ai, meu Deus do céu. Felicidade. Tô cansada. Ajude. Socorro. Cavalo, mulher. Sapato de canal, é um cavalinho. É assim, a vida é assim. Socorrer. Pronto. O Marzinho. Prédio bonito. Deixa a gente em paz. Não. Isso é o que tá pensando? Eu. Vamos à la playa. É um derol que você queria? Cuidado aqui! É, pessoal, tá tomando banho! É isso aí! Tá tudo mar. Fico pago. Trabalho é falar com a câmera e mandar. É. Falar nada. Acho que alguém já vai chamar a polícia por causa da gente filmar. Não é de Deus. Ai, Deus.
que eu faço? Que eu já não tive que não escrever. Cachorro. Кричите все на пляжик срочно. Пляжик. Вами conta tudo, quero saber tudo que tá no menu hoje. Bebida, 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 muita bebida. Olha, é bom cafezinho, chama-se Jardim na Praia. A gente aqui super simpático. Adivinha por quê? Mas não tem nada aqui para comer. Só drinks. E drinks, e drinks. É, mas... Tequila. Uma garrafa. Num, garrafa de Grey Goose, 120 euros. Vai com Deus. E... subscribe the channel. Bom, de comida só tem isso. Tá tudo bem. O que importa aqui é a vista. Vou no meu galãozinho. Bom chá. Eu vou no chá. Quem tá pensativo hoje? Pensar sobre ti. Você está maravilhoso. Parece. É. Não sei se dá para ver, mas... Lá? Lá! Peraí. Lá? Como que isso funciona? Whatever. Lá... Só tem sol. Só vida boa. Sumou. Hoje é o dia de salvar um bicho. Foca, caralho. Eu não quero focar. Foca. Meu Deus. Jesus Cristo. Discovery Dead. Discovery. Tá bom, tá bom. Vai, vai. Toma, vai. Vamos embora. Vai ser um butterfly. Isso aí. Socorro! Ai meu Deus, tenho milalã, nananana,